Eu vou acelerar minha voz pro vídeo não ficar muito longo, falou? Uhul! Meus amigos e minhas amigas, vocês sabem o que eu tô fazendo agora, né? Eu tô indo atrás de uma chácara aqui, porque eu vou comprar uma muda da planta da fortuna. Eu não tenho dinheiro para comprar uma muda grande, eu vou comprar uma mudinha pequenininha. Quer prosperar na vida? É só correr atrás de uma muda de jade. Olha lá, tá pegando fogo ali, olha só. Eu aproveitei e comprei esta planta aqui, que é a flor da fortuna. Ela é completamente diferente da planta da fortuna. Não vão se confundir, hein? Esta daqui sim que é a planta de jade. Essa planta chama-se planta jade. Essa planta ela tem os nomes populares de planta da amizade, bálsamo de jardim, planta do dinheiro, né, que eu tô falando, rosa alegria e planta do dólar. Existem outros nomes, mas eu ainda não sei, só sei esses. A categoria dela é arbustos. Arbustos tropicais, cactos e suculentas. Ela é nativa da África do Sul e Moçambique, mas pode ser encontrada em casas do mundo inteiro. A crásula ovata é uma planta suculenta com pequenas flores rosa ou brancas. É uma planta com folhas verdes que podem crescer até 4 metros de altura. Elas vão crescer desde que tem um sol direto ou uma sombra bem clara. As jades são plantas perenes com ramos grossos e suaves. Elas são arredondadas, folhas carnudas que crescem com as pontas opostas ao longo dos ramos. As folhas são verdes. Algumas variedades podem desenvolver uma coloração avermelhada nas bordas das folhas quando são expostas a altos níveis de luz solar. O crescimento do caule novo é da mesma cor e tecido como as folhas, mas torna-se avermelhado e lenhoso com a idade. Sob as condições corretas, elas podem produzir pequenas flores rosas ou brancas no início da primavera. Olha como elas ficam lindas até num pequeno vasinho.